conferência ou outro vereador tem informação. O senhor sabe alguma coisa que haverá alguma própria secretaria na área de cultura, alguma coisa? Vereador Léo, não tenho certeza. Há comentários, mas nada em concreto. A parece que vai coincidir a liberação, mas nada com a própria secretaria. Não, não tenho informação, vereador. O que eu tenho informação é que segunda-feira as vagas vão começar a trabalhar nas estradas aí, uma na parte alta e uma na parte baixa.